Uma nova portaria foi publicada e altera regras para afastamento do trabalho do funcionário que for contaminado ou que tiver suspeita da Covid-19. Quem traz as informações é a Tati Simon. O Ministério da Saúde publicou nesta quarta-feira uma portaria diminuindo de 15 para 10 dias o prazo de afastamento dos trabalhadores com Covid-19 ou suspeitos para a doença, ou ainda aqueles trabalhadores que tiveram contato com pessoas contaminadas. O texto, assinado em conjunto com o Ministério do Trabalho e Previdência, diz ainda que o período de afastamento pode ser reduzido para 7 dias, caso o funcionário apresente resultado negativo de teste a partir do quinto dia após o contágio. A redução para 7 dias também vale para os casos suspeitos. Desde que o trabalhador esteja sem apresentar febre há pelo menos 24 horas, sem estar tomando remédios antitérmicos e com a melhora dos sintomas respiratórios. As novas regras alteram uma portaria de junho de 2020. O documento atual diz que, na ocorrência de casos suspeitos ou confirmados da Covid, o empregador pode adotar a seu critério o teletrabalho como uma das medidas para evitar aglomerações. No caso dos trabalhadores com 60 anos ou mais, ou aqueles que apresentam condições clínicas de risco para desenvolvimento de complicações da Covid, a portaria diz que eles devem receber atenção especial e também coloca a adoção do trabalho remoto como uma medida alternativa para evitar a contaminação, mas que também fica a critério do empregador. Antes, a indicação do governo era de que o trabalho remoto deveria ser priorizado. Pela portaria, as empresas devem adotar medidas para evitar aglomerações nos ambientes de trabalho, como a manutenção da distância mínima de 1 metro entre os trabalhadores e o uso constante da máscara.